Ler a correspondência entre um casal é demasiado para um filme documental. Je suis triste de penser que tu es un peu abandonné, bicho chéri. João Mário Grilo arriscou olhar 29 anos de escrita íntima que dão a conhecer Maria Helena Vieira da Silva e Arpad Sanz. Je t'adore, bichinha, mais ne le dis à personne. Vieira Arpad, esta terça-feira à noite, na RTP2.